the street, working for men every night and day, putting all the love in the mean of sleeping. Everybody feeling, everybody being, big you won't keep on turning, brown men keep on burning, rolling, rolling, rolling on the weaver. Rolling, rolling, rolling on the weaver. Olá, este programa é mais do que especial. Porque é um programa, é o primeiro programa do ano de 2018. E a gente aproveita aqui para desejar um ano maravilhoso para todos vocês que nos acompanharam ao longo de 2017. Que, aliás, foi um ano difícil, um ano duro, um ano onde a nossa economia patinou demais, um ano de desemprego, onde muita gente, sobretudo as pessoas mais pobres, foram extremamente prejudicadas por uma política nefasta e absolutamente equivocada por parte do governo federal. Uma política de desmonte das políticas públicas, de congelamento de investimentos nas áreas da educação, nas áreas da saúde, nas áreas sociais. E todas essas medidas afetaram sobremaneira a população brasileira, a população do estado de São Paulo e a população de Catanduva. E não foi diferente também muito aqui na nossa cidade. Tivemos um ano praticamente sem ações efetivas, contundentes, que pudessem de fato ajudar a população da nossa cidade. A cidade, seja do ponto de vista da infraestrutura, seja do ponto de vista dos investimentos nas áreas sociais, tão importantes e tão necessários, ficou muito longe, deixou muito a desejar. A administração municipal falhou, falhou bastante. Passaram-se um ano, meses e meses, e nada foi feito para que essa situação, pelo menos, ficasse, se tornasse mais amenizada. Aumento de impostos, aumento de tarifas, tudo isso afetando muito o bolso do contribuinte. Esse início de ano, por exemplo, vem IPVA, vem IPTU, vem despesas com escola de filhos, material escolar, filhos que estão em escolas particulares, matrícula de escola, mensalidades, aquilo que você deixou de pagar em dezembro nas compras, que jogou para janeiro, enfim, sobrecarrega todo o orçamento doméstico. Mas mais do que isso, nós precisamos ter esperança. A gente precisa ter e construir uma expectativa de futuro importante. E é por isso que nós escolhemos hoje aqui, para fazer esse programa, um grupo de jovens, porque a gente acredita nessa juventude e achamos que, através deles, é que nós podemos construir um país melhor, com essa força que eles têm, com toda essa garra, com toda essa vontade de fazer as coisas, que é característica do jovem, a gente acredita que a gente possa fazer um país e um Brasil melhor. É essa esperança que a gente tem que estar no coração de todos nós. E é por isso mesmo que nós vamos agora conversar com eles, esses jovens, para que a gente também comece o ano, inicie o ano com essa energia positiva, e que nos dê muita força para a gente superar os obstáculos, superar as nossas dificuldades e sempre fazer da vida um momento melhor, um momento supremo, um momento de celebração. Então vamos lá, vamos conversar aqui com esse pessoal aqui, que é... você é o? Lucas. O Lucas. O Lucas. Pega o microfone, Lucas. Bota o microfone bem perto da sua boca, senão você não vai conseguir falar. Conta pra mim, você estuda onde? Eu estudo no Dinorá. Quantos anos você tem? 16. 16 anos? É a primeira vez que você vem aqui na televisão, fazer um programa de televisão? Já sim. Sei. Primeira vez? Primeira vez. E você mora onde aqui em Catanduva? Eu moro no Conjunto Habitacional Antônio Zácaro. Antônio Zácaro, muito bem. E o seu companheiro é da onde? Eu sou o João Carlos, eu sou do Glória 6, ali, nas imediações. Não é exatamente o Glória 6 que chama lá, mas é nas imediações. E eu estudo no Dinorá também. Quantos anos você tem? Eu tenho 16. 16. Sim. E ela? Eu sou a Ellen,
Tenho 16 anos e moro no solo 1. E está no Dinorá também? Estou no Dinorá. Vocês estão em que ano? No terceiro? Eu estou no terceiro. O todos? Todos. Todos, sim, terceiro. Todos. Terceiro do ensino médio, né? E aqui do outro lado, ó, eles têm. Pode ficar aqui com vocês. Você é o? Gabriel. Gabriel? Isso. Gabriel mora onde? Eu moro em Santa Adélia. É. Eu tenho 16 anos e eu estudo no Senac. Estuda no Senac? Isso. O que você está fazendo no Senac? A gente está fazendo, eu e a Thalia, a gente está fazendo o curso de técnico em teatro. Não diga, que tem isso. E ela é da onde? Eu sou técnico, estudante do Senac também. É. Moro no Parque Iracema. É. Tenho 16 anos. Sou Thalia. É. Mas vocês finalizaram o ensino médio ou não? Não, a gente está cursando. Vai cursar o terceiro ano do ensino médio. É. Vai cursar? Isso, esse ano agora, 2018. Aqui em Catanduva? Isso. Tá. Aonde? No Dinorá também? Não, eu estudo na ETEC, no Centro Paula Souza. Ah, tá. Tá. E ela? Meu nome é Isabela, tenho 17 anos, eu moro no Paixá e eu terminei meu ensino médio já no Dinorá. Já terminou? Já, eu estudo música. Estuda agora. Música? Aonde? Em Ribeirão Preto. Nossa, você vai pra lá toda semana? Eu vou toda quarta-feira fazer aula lá. Ah, e onde que é esse curso? É um projeto que a gente tem lá em Ribeirão Preto que se chama Projeto Alma. Aí a gente faz aulas, ensaios, a gente faz apresentação. Mas você estuda música, você estuda algum instrumento específico? Eu toco violino. Violino? Que beleza. Uhum. E você vai como pra lá? Vai de ônibus? Eu vou com uma turma de Rio Preto. A gente vai de van toda quarta-feira. Eles passam aqui e daqui vocês vão? Aham. Uhum. Que bom. E onde é que é lá? Como? Em que lugar que é? É alguma no faculdade? Palace. Não tem faculdade de música lá, não, tem, né? Faculdade em Ribeirão. Tem de música? Tem. Eu não sabia. Porque é tão difícil ter. Eu sei que tem a Escola de Música de São tem Paulo. Tem na USP que tem. Na USP? Na USP. Que bom. Que beleza. E vai prestar alguma faculdade? Vou prestar a USP esse ano. Vai prestar o quê? Música. Que bom. Que bom. Tem também São Carlos, né? Tem São Carlos também. Tem um menino daqui que faz São Carlos, filho do do Volpe, não, filho do Loirinho. É aquele que toca, é um músico, ele toca sempre também. Filipinho, eles estão me informando aqui, o Filipinho. Ele estuda, ele já veio no meu programa e o irmão dele também vai prestar. Uhum. E me fala uma coisa, volta aqui, você é do nome só para recordar, você é? Isabela. Isabela? Thalia. A Thalia. Thalia, você vai prestar alguma faculdade? Sim, pretendo. O quê? Eu quero seguir esse ramo da arte mesmo, seguir publicidade e propaganda, produção cultural, coisa relacionada à área. E mesmo tendo técnico, tentar algumas vagas, como na televisão, usando o técnico em teatro. Sim. Você é a Thalia, a Isabela... O Gabriel. E o Gabriel. Gabriel, você acha que esse curso que você está fazendo tem tem mercado de trabalho? Põe mais perto o microfone. Bom, esse curso que eu estou fazendo tem mercado de trabalho, sim, como todos os outros. É competitivo, sim. Tem uma grande procura, sim, por conta das demais pessoas, das demais plataformas que oferecem ele, né? Vamos dizer, plataformas de ensino. E como qualquer outra, o Senac ele está preparando a gente para ter. O Senac ele abrange que o mundo é competitivo. De uma forma totalmente didática, que eles conseguem passar para a gente que o mundo é isso e preparar a gente para esse mercado. Tá. É competitivo, a gente consegue ter esse mercado, mas como o Brasil tem sofrido grandes ataques, assim, grandes perdas, né? Uma grande sobretudo falha. No mundo das artes. Sobretudo no mundo no das mundo artes. No mundo das artes que a gente vem tendo várias... Vem vendo vários ataques, preconceitos. Né, muita repressão, né, que a gente achava que já estava eliminada há muitos anos, de repente parece que está voltando do tudo nada, isso, a bomba explodiu, né? E aí tá vindo e estamos sofrendo muito ataque, mas eu não desisto da arte, eu acho que ela é essencial para a cultura brasileira, como foi há vários anos, uhum. E vem moldando o ser humano, né? Porque acima de tudo o ser humano vem moldado pela educação. Exatamente. Né? Aqui em Catanduva mesmo, nós tivemos aí recentemente a aprovação de um projeto de lei na Câmara absolutamente esdrúxulo. Quer dizer, os caras tiraram como exemplo que teve dois episódios onde aconteceu aquelas exposições lá que não tiveram a classificação da faixa etária
E por conta disso começou a pipocar projetos desse tipo, que na verdade nada mais são do que uma censura e uma mordaça sobre as artes e sobre a criação das pessoas, né? Eu achei um desastre. É, não só você, né? Como todo o pessoal envolvido com a arte. Exatamente. Chegamos a debater isso no Senac, chegamos a ter essa conversa. Porque, assim, a performance do ator, ele não vai deixar de ser o ator, né? Na performance, durante a performance. Claro. Ele não pode parar por conta de coisas externas que acontecem. Ele tem que continuar sendo ele. Justo. A performance dele foi inspirada numa outra performance de uma atora, né? De uma grande atriz, isso. E o que ele acabou foi sendo profissional ali no momento. Sim. Mas o que acontece? A mãe levou a criança. Exato. E criança a gente sabe que é criança. Não, tudo bem. Erraram no sentido de que não estabeleceram uma classificação etária. Né? Você tem uma peça teatral, você tem um filme, você tem uma novela, você tem uma exposição de arte. É preciso dizer, olha, isto aqui é inadequado para crianças com menos de 10 anos, com menos de 12, com menos de 14. Aí depende do conteúdo de cada evento. Sim. Né? Mas não, isso não significa você proibir a apresentação. Proibir, né? Porque ela é pública e, portanto, vai quem quer. Né? Você não é obrigado. Vai quem quer, vai quem gosta. Você é o Lucas, né? Isso. Põe aqui o microfone, não esquece o microfone, senão o pessoal não escuta em casa o que você fala. E você já tem definido o que você quer na vida? Eu tenho, na minha maneira de pensar, sim. Porque eu estou apostando bastante na minha carreira de jogador, porque eu treino basquete. E eu gosto disso. Quanto você mede? Eu estou medindo 1,88. Nossa! E eu aposto bastante nisso. Ainda bem que sentado a gente fica mais ou menos na mesma altura. Porque se ele ficar em pé e eu também, ele vai me humilhar. Aí então eu treino tudo, mas como todo mundo diz, tem que ter um plano meio que B, assim, um plano secundário. Mas eu tô apostando bastante no plano A, porque eu ouvi uma frase que fala, quem tem planos B não confia no plano A. Então eu aposto bastante no plano A. Mas como minha mãe e meu pai sempre quiseram, que eu me deram uma educação muito boa, e eles falam pra mim, você tem que estudar sempre. E minha própria técnica fala isso pra mim, você sempre tem que estudar. Você tem técnica aqui? Tenho. Tati, que joga pelo time de Catanduva. E então eu quero fazer educação física, porque meu pai disse que se eu mostrar interesse, ele conseguiria pagar uma faculdade pra mim. Então eu gostaria de fazer educação física e quando eu tivesse minha independência financeira, eu gostaria de fazer engenharia civil. Que beleza. E você tem mais irmãos? Eu tenho mais 4. Bens a Deus, são em 5? Aham. Que beleza. Você é o mais velho ou não? O segundo mais velho. Ah, e o outro irmão está estudando ou está trabalhando? O mais velho? É. Ele está estudando e trabalhando no momento. Que faz o quê? Ele está trabalhando na Geocalçado e ele vai cursar o terceiro ano agora. Que bom, que bom. E você tá pretende o quê? Prestar o quê? Ah, eu pretendo... Você é o... João Carlos. João Carlos. Eu tenho vários planos, na verdade, porque eu sempre fui uma pessoa que gostou de estudar. Sim. Então, eu gostaria muito, mas isso não é para agora, porque são coisas que ainda não tem o mercado que deveriam ter. Eu gostaria muito de estudar filosofia e sociologia. Ah, vá! Sim, eu gostaria de estudar isso. Você sabe que eu fiz mestrado em sociologia, né? Não sabia. Eu sou psicóloga de formação, mas a minha graduação é psicologia, mas meu mestrado é de sociologia. Que legal. Então, eu gostaria também de estudar a parte de psicologia, porque eu sou um entusiasta, digamos assim, da parte de hipnose. Então, eu gostaria de estudar psicologia para entender mais sobre a mente humana e todas essas coisas. E como ele, a mesma coisa que ele, quando eu obter uma capacidade financeira, que eu possa ter o que eu quero, todas essas coisas, eu gostaria de fazer engenharia civil. Engenharia civil? Sim. Também? Você também falou que quer fazer engenharia civil. Por que vocês se identificam com a engenharia civil? Porque eu creio que nós dois estudamos na mesma escola, somos amigos há bastante tempo, digamos 2 anos, basicamente. E a gente sempre teve facilidade com matemática. Matemática, desenho, projetar. Por isso, daí fica mais fácil você Exatamente. Ter essa... Aí a gente é uma área que tem essas características. Exatamente. Si. Exatamente. E a Ellen?
decorou meu nome. Eu pretendo seguir a carreira de medicina veterinária, porque eu gosto muito. É meu sonho desde criança mesmo. Mas você gosta do quê? De animaizinhos? De animaizãos. De animaizãos? E é meu sonho desde pequena mesmo. Ah, é? Sim. Que bom, estamos precisando mesmo. Estamos precisando de gente para cuidar dos animais, porque até para diminuir os maus tratos, né? Tem claro. Tudo isso também, né? Sim. É preciso. É, essa semana a Assembleia Legislativa aprovou um projeto lá de autoria de um deputado muito polêmico, que é a segunda sem carne, né? Quer dizer, ficou meio confuso, porque como é que você vai estabelecer por lei o que uma pessoa deve ou não deve comer, né? Você pode, eu acho que algumas coisas você pode fazer, né? Mas eu também não sou adepta de comer tanta carne assim. Eu acho que a gente, mas eu não deixo de comer, porque eu gosto. Mas também respeito muito quem não quer comer, porque não quer maltratar animal, porque não quer ver ninguém. Em questão a isso, eu também tô chegando meio que longe assim da carne, porque dói o coração. Ah, é? Mas você não é vegana, não? Ainda. Não. Ainda não? Ainda não. Mas come um pouco de carne? Eu não sinto falta, mas se tiver eu como os negócios ali, mas eu tô pegando muito um certo nojo, sabe, de carne. Não diga. É sim, e tipo, a única carne que eu como mesmo é frango. É. Porque o resto... Tadinho do frango? Tadinho do frango. Vocês estão na mesma sala? Não. Vocês estão em salas diferentes. Quem sabe o ano que vem, né? Mas vocês se conhecem? Sim. Uhum. E como? Tá. Não, mas ano que vem... vocês estão indo pro terceiro? Sim. Tão... vocês estão terminando o segundo. Sim. Vocês terminaram o segundo. Sim, sim. E estão indo pro terceiro. Vocês também? Sim. Sim. Bom, menos ela, né? Ela que faz música. Tá bom, então. Bem, nós vamos chamar um intervalo rápido. No próximo bloco, nós vamos aqui conversar com eles para saber um pouco dessa expectativa, o que eles estão pensando desse país, como é que eles estão pensando para ver como é que o Brasil deveria se preparar para poder cuidar melhor da sua juventude. É um minutinho, nós já voltamos. Se um dia eu pudesse ver meu passado inteiro e fizesse para chover nos primeiros erros, meu corpo viraria sol, minha mente viraria, mas só chove. Você bebe porque é de qualidade. Todo mundo tá bebendo água mineral Palmares. No inverno ou verão, não importa a estação, Palmares em qualquer ocasião. Aposto que você não encontra outra igual. Palmares, a sua água mineral. Água mineral Palmares. Preste atenção neste comunicado. A Justiça Eleitoral convoca os cidadãos de Catanduva para realizarem o cadastramento biométrico obrigatório. O cidadão que não comparecer terá o título de eleitor cancelado e ficará sujeito a vários impedimentos, como tirar CPF, passaporte ou obter empréstimos em bancos públicos. Compareça já à Central de Atendimento ao Eleitor, localizada ao lado da Estação Cultura. Leve comprovante de residência recente e documento de identidade oficial com foto. Mantenha seus documentos em dia e evite aborrecimentos. A digital de cada um faz a diferença.
É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Porque se você parar pra pensar, na verdade não há. Muito bem, Juninho. Obrigada pela sua presença aqui no nosso programa. Eu que agradeço. Você está tocando muito por aí? Ah, graças a Deus, eu não posso reclamar, não. É. Esse último mês mesmo aí de 2017 aí, dezembrão, fiz acho que 30 shows em 31 dias. Que beleza! Essa música é linda. Essa música é maravilhosa. Ela tem uma letra maravilhosa. É do Renato Russo? Renato Russo. É, Renato Russo, né? Época do Legião Urbana, né? Que coisa, né? Passa o tempo, mas a música boa, ela não morre. Ela permanece atual, né? Uma coisa impressionante. Cada vez mais, né? E essa música tem uma letra maravilhosa. Principalmente aqui no Brasil, né? Que as coisas nunca mudam, né? Direito tá sempre mais ou menos fazendo um ciclo e voltando e ficando mais ou menos... Você que é artista aí da música, tá acompanhando as novas regras de censura e de mordaça aqui da cidade? Cara, não tem nem palavras, cara. As novas atrocidades, né, que estão acontecendo, né? Não só em Catanduva, né? Mas, bom... Esse retrocesso todo, né? É um retrocesso. E outro, você dizer que tudo isso é inconstitucional, né, para começar, né? Não sei nem como o pessoal tem coragem de botar em votação um projeto como esse daí que está passando em Catanduva, que diz que de passagem foi aprovado, mas que também não é muito fácil de derrubar, não. Não, mas eu estava outro dia participando de um debate em São Paulo e a expectativa é que, de fato, o Supremo derrube todas essas leis que foram aprovadas, até porque a capacidade de estabelecer qualquer classificação em qualquer evento, ela não é nem do município nem do estado. Ela é uma competência da União, né? Quem tem competência para isso é a União, através do Ministério da Justiça, né? E, portanto, o Supremo, ao que tudo indica, já está, inclusive, preparado para derrubar todas essas leis, torná-las sem efeito, né? O município não pode legislar sobre isso. Então, um flagrante constitucional para atender, muitas vezes, alguns grupos que fazem pressão para serem atendidos. E, nesse sentido, o Supremo tem que se posicionar, evidentemente. O Supremo está aí para isso. Para, em matérias como esta, ou semelhantes a esta, eles têm que trazer o equilíbrio e o bom senso de volta. Exato. Né? Porque uma lei como essa, ela desequilibra as relações, sobretudo as relações artísticas, né? De criação, de livre manifestação, de livre expressão. Você já sofreu algum revés por conta disso ou não? Eu não, mas teve uma banda dos amigos meus que sofreram. Não diga. Apenas por eles serem contrários a essa lei. E eles se mostraram muito, se posicionaram bem contra essa lei, e eles sofreram, não vou citar aqui agora, mas eles sofreram já uma apresentação que eles iriam fazer. Uma pressãozinha. Eles sofreram uma apresentação que eles iam fazer e um dia antes simplesmente cancelaram e chamaram outra pessoa pro lugar. É lamentável que isso aconteça, né? Lamentável. E só pegando o que você estava dizendo, o pior de tudo isso não é apenas da lei ser aprovada, tal, porque como você disse, isso vai ser derrubado. O pior de tudo isso é o retrocesso mental da população, né, em si, né? E de fazer uma coisa dessa acontecer e deixar uma coisa dessa acontecer. Claro, isso, claro. Isso que é o mais claro. Terrível, mais temível. Justo, né? Justo. O que vocês acham de censurar aquilo que... Pode começar pelo João. Aquilo que você, João, assim, você tem sua liberdade, né? Quer dizer, a censura nada mais é do que tolher a liberdade que as pessoas deveriam ter, né? Claro que a liberdade sempre tem que ter um senso de responsabilidade, mas é muito ruim quando esta liberdade, ela é impedida de ser manifestada, né? Sim, é porque
como ele mesmo disse, é um retrocesso isso. Porque, como a gente sabe, estudando história, tudo isso, isso era coisa de monarquia, coisa de querer calar aqueles que eram contrários a tal coisa, aqueles que tinham um outro posicionamento, né? Diferente, daquele que não era o correto, que eles achavam ser correto. Então, é realmente um retrocesso. E eu, como também eu toco violão, toco guitarra, eu acho que isso é uma coisa que não deveria acontecer hoje no Brasil, nem para frente, porque cada um, a gente está lutando por essa liberdade de expressão há muito tempo. E quando a gente conseguiu, eles querem tirar através da música, através dessas coisas, entendeu? Então, é um retrocesso aí muito grande. O que você acha disso? Você? Ai. Olha, eu acho que a gente deveria ter mais liberdade também para expressar. Claro. E cada um teria que respeitar, né? Exatamente. Exato. E você, Lucas? Eu, você que vai ser jogador de basquete. Já é, né? Sim. Já é. Então, isso me lembra bastante uma época que viveu no Brasil, aconteceu. Da ditadura. Regime militar. Regime militar. Queriam calar as pessoas, como o João disse, que eram contra. Então, eu até esqueci de falar no primeiro que eu e o João também, a gente tem um grupo de música. Que bacana! A gente produz algumas músicas e a gente vai produzir e começar em 2018 agora. A gente começou o projeto ano passado e vai começar agora em 2018. Então vocês estão cheios de projetos. Sim, bastante. Então, a gente... Isso afeta bastante, como alguns músicos, como... Ele, ela, quem quer ser um músico futuramente, isso pode afetar. Pois eles querem passar o que eles sentem, o que eles pensam. E isso, tendo uma censura, pode acabar com tudo. Pois eu posso ser contra o partido tal e eu querer falar o que eu penso, mas ser censurado com isso. Isso, para mim, é uma coisa muito errada. Pois isso é coisa de muito antigamente. A gente evoluiu muito, a gente demorou muito para chegar no ponto que estamos. Estamos em pleno século XXI e ainda temos que ter isso, né? E como já disse já, a gente é como um ciclo, então. A gente vai, conquista e eles vão tirar sempre isso, vai acontecer isso sempre. Uhum. E eu acho que não pode isso, no meu ponto de vista. E você? Pode ser você, pode ser a Thalia, pode ser a Isabela. Bom, que nem... O pessoal tá falando aí, só para dar uma ênfase aí. É como se eles quisessem moldar, né? Se eles quisessem fazer o caminho deles e todo mundo seguir. Tirando a liberdade do povo perguntar, mas por quê? Não, isso tá errado. Eles querem tirar cada vez mais a liberdade do povo. Por isso que eles estão atacando as áreas que mais fazem o pessoal questionar. Que são a música, a arte, a filosofia e a sociologia. O teatro, literatura. Cinema, literatura. Justo. Né? Tanto que na escola onde eu estudo, José Formigoni, eu fiquei sabendo que vai ter uma reforma na educação, onde algumas escolas poderão escolher se vão ter filosofia ou sociologia. Justo. Verdade. Você que vai fazer, verdade. Você que quer fazer filosofia, história, e filosofia e sociologia, virou mesmo, isso é lei. Virou. Quer dizer, a escola pode optar, e são disciplinas que ajudam o aluno a ter um espírito crítico, a pensar melhor, a ter uma cabeça mais ampla, a questionar. A filosofar, né? É isso que eles não querem. Exatamente. Né? Eu também, que nem o rapaz ali disse que ele tá fazendo música, eu também tô começando a escrever música, começando a escrever uns raps, né? Tanto que no Dia da Consciência Negra eu escrevi um rap junto com o Sobrado Verde, que a gente fez lá o desfile. E a gente tem que ter vários projetos aqui no Brasil, porque... A gente fala da mesma coisa e continua um ciclo. Aí o pessoal tá cansado de saber, mas isso já aconteceu há alguns anos, mas volta a acontecer de novo. E o pessoal tem que ficar alerta e a gente tem que se opor a isso. É isso mesmo. E você, Thalia, o que, que você pensa a esse respeito? Assim, como estudante de artes e relacionada assim, ao mundo da história e da sociologia, eu acho que muitas vezes isso nos faz mostrar o quanto o cidadão ele acaba sendo uma pessoa egoísta em si, em referente ao mundo da arte. Porque muitas vezes a gente quer levar isso para frente. Para mais pessoas poderem saber, sim, conhecer, né? E muitas vezes eles acabam recusando isso pra gente. Então, muitas vezes a gente vai chegar e falar, você estudar teatro, artes cênicas, e as pessoas olham, tá legal, não é a mesma coisa falar, estudo direito, eu sou médico, tudo mais, e a gente acaba tendo uma censura com isso. Você acha que tem um preconceito? Sim. Não diga! Isso ainda acontece, em pleno século XXI isso acontece. Você sente isso também,
Isadora, Isabela. Isabela. Assim, como ela disse, muita gente às vezes chega em mim e pergunta, você trabalha com o quê? Aí eu falo, eu trabalho com música. Música. Só que as pessoas não... Não tem coisa mais linda, quisera todo mundo pudesse trabalhar com música. Só que as pessoas não levam isso a sério. As pessoas não acham que música é um trabalho. Isso eu acho que eu acho muito errado. Mas é um desvirtuamento do pensamento. É tal coisa do pensamento padrão. Né? O que é padrão? É o que ela falou. Você falou muito bem. É, padrão é você ser médico, ou você ser dentista, ou você ser advogado, ou você ser engenheiro. Quando você opta por carreiras que é menos comuns, vamos dizer assim... Trabalha por você. E trabalha porque a música, ela tem uma linguagem universal. Se você está aqui, ou se você está na China, e se você toca uma... Eu me lembro que uma vez eu estava na Coreia, eu fui a trabalho, e eu entrei num restaurante, e estava um violoncelo, um piano de cauda e uma bateria. E eles estavam tocando música brasileira, eles estavam tocando bossa nova. Eu me emocionei tanto a hora que eu entrei, porque quando você está longe, você fica mais emotivo, né? Eu emocionei tanto a hora que eu entrei dentro, que eu fui para um restaurante e ouvi aquilo. Por isso que eu falo, a música é uma linguagem universal, né? Você ia falar, Juninho? Não, pegando o engajo que ela estava dizendo ali, tem muitos amigos meus que até hoje eles brincam, né? Mesmo que seja de brincadeira, mas eles são cheios de falar, ô Juninho, você não trabalha, você só toca. Pois é, né? É uma contradição, é um equívoco tremendo. Então são essas coisas que nós temos que tentar falar mais sobre isso para que mais pessoas possam compreender que a opção de carreiras profissionais, elas não são só aquelas estabelecidas pelo status quo, né? Não é verdade? Aliás, você podia aproveitar e dar uma balinha para nós aí. Vamos, até a gente entrar no outro assunto aqui. Vamos lá. Agora? Ah, já. Põe o microfone, assim, se você conseguir. Aí, já ajuda um pouquinho ela. Que lindo! Maravilhosa! Como chama essa música, Isabela? É Trembala. Ai, é linda! Trembala? Trembala. Mas você toca ela inteira, né? Inteira. Ai, você podia tocar depois pra nós aqui. É tão lindo, acho o violino um instrumento belíssimo. Mas eu quero entrar num outro assunto. Eu quero que vocês me digam, aqui, pode começar aqui pelo João ou pela Ellen, que vocês me digam o que vocês estão pensando do país nesse momento. Como é que vocês estão vendo o Brasil com tudo isso que está acontecendo? E qual que é o olhar do jovem sobre esse momento? O jovem que ainda tem toda uma vida pela frente, né? No meu ponto de vista, muitos jovens vão olhar para o Brasil, vão ver e vão falar, o Brasil é uma porcaria, quero mudar de país, quero... Eu não acho que é assim. Eu acho que o Brasil ainda é um país muito novo, ele tem muita coisa que tem aí para acontecer, é um país que está em fase de desenvolvimento, querendo ou não. Ele deu uma parada no tempo, mas eu acho que o Brasil ainda está para evoluir. Essas questões que foi passadas, que foi conversado, são questões que vão acontecer durante a evolução de um país. Eles vão querer repreender, eles vão querer deixar de lado algumas coisas, mas isso... Se o povo lutar, se o povo conseguir ter uma abrangência grande, eles vão conseguir parar isso. Isso é comum. Isso aconteceu em todos os países. Isso. A única coisa que o Brasil não teve ainda, que aconteceu em todos os países evoluídos, que eu creio que precisa acontecer, mas não precisa acontecer do jeito que é explicado sempre, é a questão da revolução. Porque todos os países que são evoluídos, são desenvolvidos, não evoluídos, são desenvolvidos, eles passaram por um processo de revolução. Todos os países... A revolução, o que seria? A revolução é uma coisa que é tratada pela guerra. Ou seja, pela guerra não, pela... Posição.
Não, não é pela oposição, não é, é como se fosse a destruição. Na verdade, você teve revoluções que foram importantes no mundo e que mudaram o mundo. A Revolução Francesa, né, por exemplo, ela deu um outro norte para o mundo. A Revolução Industrial na Inglaterra, mas isso há alguns séculos atrás, né, foram revoluções que determinaram tudo aquilo que nós somos hoje. Né? Agora, às vezes você falou algo aí que é muito importante, ou seja... Você pode segurar, tem um ditado que ele é muito comum. Você pode impedir que uma flor nasça, que uma rosa nasça, que um coqueiro seja, floresça, enfim, mas você nunca vai impedir a primavera de chegar. Não é? Porque a primavera vai chegar, não é? Então, depois do inverno, vem a primavera. Então, essa é a questão. Quer dizer, você pode hoje reprimir as coisas? Pode. Você pode criar leis que prejudicam determinados segmentos, né? Seja os negros, seja os quilombolas, seja as mulheres, seja as comunidades LGBT, seja o que for. Né? Você pode prejudicar, mas você não vai impedir a evolução desses segmentos na sociedade. Eles vão evoluir. Pode retardar, né? Pode retardar essa evolução, mas eles vão evoluir, você não acha, Ellen? Sim. O que você acha do Brasil nesse momento que nós estamos vivendo? Qual é o olhar que o jovem tem sobre isso? Olha, eu acho que, assim, está tendo muitas críticas, mas não está tendo mudanças. Tipo, ninguém está fazendo sua parte. E eu acho que isso tem que ser cobrado de cada um e cada um fazer sua parte. Uhum. Eu acho que assim seria melhor. A gente evolui melhor. Sim. E você? O que você acha, Lucas? Então... Deixa eu perguntar uma coisa. Independentemente de eu ser deputado ou não, mas isso é importante para a nossa... Para a forma como nós estamos conduzindo o nosso programa aqui. Você tirou o título de eleitor? Eu vou tirar, ano que vem. Você acredita ainda que é possível, através da política também... a gente ter transformações. Sim, pois como nós, eu acredito, meu ponto de vista, são os eleitores que fazem a política. Pois se ninguém, isso é uma lei que existe, se ninguém, por exemplo, tem os presidentes que vão entrar no que vem, se ninguém votar, tipo assim, a maioria for branco, tem que trocar os presidentes. Ou seja, a gente que faz a política hoje. Então, se você eleger alguém, se você escolher alguém, cobre. Não fique esperando a proposta dele, ele pensar que ele vai fazer, até ele pensar que ele vai fazer. Não, vai e cobre você. É seu direito. Você tem que cobrar, você tem que correr atrás daquilo, você escolheu aquilo. É claro, o que você quer. É claro. Então, eu penso dessa maneira, que eu vou tirar meu título para mim ter minha voz, para mim poder escolher o que eu quero para mim. Mas eu vou cobrar também. O João tirou? Não, ainda não tirei, mas pretendo tirar. Pretendo tirar rápido. Porque para vocês não é obrigatório, é facultativo. Sim. Não é por isso que eu estou perguntando. Mas eu... O que o jovem pensa da política hoje também. Sim, né? Como o Lucas disse, se você está tirando o título de eleitor cedo, você está dando sua voz. Você mostra que o jovem também não é só aquilo que as pessoas dizem, jovem é vagabundo, digamos assim. Ou manipulado, influenciável, jovem, né? Jovem só é influenciável. Qualquer coisa que alguém fala, o jovem se influencia. Não, não é assim. O jovem também tem a voz dele. Claro. Só que muitos não deixam para depois, deixam para os 18 anos para tirar um título de eleitor, por exemplo. Uhum. E não tiram com 16, porque é facultativo. É facultativo, então eu não vou tirar porque isso não é obrigatório. Muitos pensam assim. Mas dentro do ponto de vista do Lucas aqui, ele já acha que é importante. Você acha importante também, Ellen? Acho sim. A gente tem que... a nossa opinião também, a gente... Interferir no processo, também, né? A gente tem que colocar nosso pensamento e a gente tem que votar sim. Uhum. Você acha que a política ainda pode representar para vocês? O que ela representa para o jovem hoje de 16 anos? Né? Quer dizer, como é que vocês estão encarando todas essas coisas que a gente ouve todos os dias e aquilo? Né? Como é que o jovem se posiciona nesse sentido? Olha, é muito, vamos supor assim, difícil, né? Do jovem hoje
né, dessa nova geração acreditar na política. Uhum. É difícil, é quase beirando o impossível, né? Uhum. Porque para qualquer um que você perguntar, ele vai te falar assim, ah, eu tô com medo. Tô com medo de responder. Porque eu não sei qual que é o ponto ali que tá certo. Entendeu? Você não tem como confiar, porque todos falam, falam. Falar é fácil. O difícil é fazer. Todos Sim. falam que vão mudar, ah, eu vou trazer o esporte, ah, eu vou mudar a economia, educação. Todos falam de educação, mas educação Sim. tá uma maravilha. Né? É. Educação é revoltante isso. É revoltante. Porque o país, onde tem tantas áreas para se desenvolver, onde futebol, estádio de futebol é mais importante do que um hospital e uma escola, né? E do que a Amazônia, né? Falando isso, do meio ambiente também. Porque a Amazônia tá acabando, o pessoal tá escavando, tá chegando no ápice. E o pessoal quer vender. O Temer quer vender. Quer vender. Vamos vender a Amazônia. É. O nosso único... É. A nossa única fonte. A Amazônia é o pulmão do mundo. Não, é o pulmão do mundo, o coração do Brasil. É o pulmão do mundo, é. Coração do Brasil. É. Eles querem vender o nosso bioma. Não, então vende o Brasil, então. Ele tá querendo vender o Brasil, é isso? Claro, claro. Por quê? Porque todos falam que vão mudar, mas eu não vejo mudança. Então, o que teria que acontecer é mudar. Isso mesmo que acontecer, que nem o rapaz disse, da revolução. Tem que acontecer uma revolução, mas da parte da gente. Porque a gente tá votando, e a gente não vê a mudança. Mas você vai tirar título ou não? Vou tirar título, porque vou votar. Porque você acredita que é importante. Porque eu ainda acredito na política, eu ainda uhum. acredito que vai entrar alguém que vai direcionar esse país para frente. E não que ele vai continuar em processo, ah, o país vai mudar. Isso aí eu já tô escutando há mais de 4, 5 anos. É isso. E a Thalia? Eu pretendo tirar título de eleitor, mas assim, como todo mundo fala, que o jovem é o futuro do Brasil, né? E só que aí a gente vai pensar, mas se a gente tentar mudar, e será que realmente vai ter uma mudança? O que nós podemos deixar para os nossos filhos, talvez, ou até para os nossos netos? Aí, será que a educação vai ser essa mesmo que a gente tem? Porque às vezes nossos pais lutam, trabalham para tentar dar uma educação boa para a gente. E a gente vê o estado precário que acaba tendo, né? Exatamente. É algo meio, vamos assim, difícil. Até para todo mundo. E a gente pode ver que pagar uma escola particular hoje em dia é algo muito difícil. Não, e é um sacrifício grande. Você, Sim. por exemplo, Isabela, você tem que ir para Ribeirão Preto para poder fazer aquilo que ela gosta, aquilo que ela acredita, não é? E isso é maravilhoso. Só que as condições que o Estado te oferece ainda são muito precárias, né? É que assim, a gente fala, no ramo da música, a gente não ganha muita coisa assim de boa, assim. A uhum. gente tem que se esforçar bastante, porque ultimamente não é valorizado a música, a arte, teatro, essas coisas. É uma área muito difícil. E para mim ter essas condições, para mim tipo conseguir viajar, pagar, gastar com violino, essas coisas, eu tenho que tocar em casamento, eu participo de uma orquestra em Lins, que eu ganho, para mim poder pagar tudo isso. Que bonitinho. Aí eu já tirei o meu título. Que linda, certo? Mas eu acho que tudo vem do nosso esforço. Porque uhum. ultimamente, como está o Brasil hoje, está muito difícil, assim, para todas as áreas, todas as coisas. Mas você tem, por exemplo, uma oportunidade, que eles também estão querendo acabar, né? Já tem uma pressão muito grande para fazer com que as universidades públicas, vejam só vocês, né? Que as universidades públicas, no caso a USP, a Unesp, a Unicamp, as universidades federais, sejam pagas agora, né? Eles querem acabar com a gratuidade também das universidades, o que seria um desastre, porque tiraria a oportunidade dos filhos das famílias mais pobres poderem ter acesso a grandes universidades. Você concorda? Não é verdade? Não é verdade? Você vai tentar a USP, não é? Vou tentar a USP, Unicamp, tudo isso. Você vai tentar as universidades públicas, né? Porque você sabe quanto que deve ser. Eu não sei nem se tem, porque particular, as universidades particulares, uma boa parte delas virou um comércio, né? Virou um comércio. Quer dizer, as pessoas querem cobrar muito das mensalidades e querem ter lucro, não é? Pouco importa a educação. Não é? Uhum. Mas não desista, continua firme aí. Eu queria voltar. Você vai falar, vai tocar uma musiquinha aqui para nós? Pode ser. Vai tocar? Vai tocar. Você quer falar mais alguma coisa sobre essa questão do país que nós estamos enfrentando? Você, o João,
o Gabriel, as meninas? Então, eu só gostaria de falar também sobre o engajamento que ele falou, acho que na matéria passada, no bloco passado, sobre a nova lei que foi aprovada, que vai ser vigorada em 2019. Bom, eu vou ter terminado os estudos, mas eu acho que é uma pena para quem vai continuar os estudos, pois vai ser dividido em ciências da natureza, ciências humanas, ciências da linguagem, tudo assim vai ser dividido. Porém, está escrito na lei, eu li a lei e eu vi, estudos relacionados a estudos em filosofia. Não vai ter uma matéria concreta em filosofia. Não, não vai. Eu posso estar estudando geografia e ver filosofia, ver uma passagem de filosofia. E eu posso estar igual artes. Eu acho que, para mim, as matérias mais importantes, no meu ponto de vista, é filosofia, sociologia e artes. No meu ponto de vista, história. E exatamente essas três. E eles só não tiraram história também, porque seria uma grita geral. Extremismo. Pior. Aí seria o extremismo, né? Seria extremismo. Aí seria negar a nossa, o conhecimento do quem nós somos, história, né? Tem um grande ditado também que diz assim, para você conhecer o futuro, exatamente, você tem que conhecer o passado. Justo. Para não cometer o mesmo erro. Para não cometer o mesmo erro. Como existe um ditado que fala, se Hitler tivesse estudado a história, não teria cometido o mesmo erro que Napoleão. Pois, como aconteceu na Segunda Guerra Mundial, ele perdeu a guerra pelo mesmo jeito que Napoleão perdeu. É verdade. Então, acho que isso é uma matéria, são as matérias mais importantes, apesar de não serem as minhas favoritas, algumas são como filosofia e sociologia, mas nem todas são minhas favoritas. Mas eu acho que elas são primordiais para o estudo de um jovem hoje. Eu também acho. São primordiais. Eu também acho. Porque tanto minha professora de sociologia quanto meu professor de filosofia, na escola Giuseppe Formigoni, no Santadelli, onde eu estudo, são totalmente abertos e eles fazem a gente questionar, a gente se perguntar o porquê. E eles abrangem a política. Eles abrangem muita política. E justamente o que, né, eles não querem. É o que eles não querem. Eles não querem que a gente entenda do que eles fazem. Exatamente. Exatamente. Só um ponto que eu queria falar, que como a gente, eu e o Lucas, eu creio que a Isabela e a Ellen também chegaram a participar, sobre esse projeto que tá na camisa dele, que é o Quebrando a Casca. Quebrando a Casca. Quebrando a Casca. Que era um projeto que a gente... Casca. O que é esse projeto? Que é um projeto que a gente tinha na escola. Hoje ele está inativo, só que a gente tinha na escola... que era um projeto sobre a questão de filosofia e sociologia, que fazia a gente se questionar. Tanto é que é Quebrando a Casca, tem aqui a mente da gente. Você está abrindo a mente da pessoa. Como se quebrando um tabu. Então, o que a gente aprendeu nesse projeto é que a gente, todos nós, somos políticos. Todos os seres são políticos. Também concordo. Todos os seres são políticos. Não adianta todo mundo falar, tal partido está errado, tal partido está errado, outro partido está errado. Não, a política vem de nós. A partir do momento que você pega e tem uma televisão a cabo, que é gato, que é o que chamamos de gato, você está sendo corrupto. Você está sendo corrupto. Então você não pode julgar aquele que está sendo... Porque é a mesma coisa você falar de roubo. O roubo tem níveis. Você pode classificar o roubo por níveis? Você não pode. Se uma pessoa roubou R$1, ela está cometendo o mesmo erro de uma pessoa que cometeu roubou 10. Concordo plenamente. Então, se você está fazendo a corrupção, ao ter uma TV uma TV gato, você não pode falar do político que está lá em cima cometendo o mesmo erro que você. Você vai estar sendo hipócrita, porque você está fazendo você está cometendo a corrupção e julgando quem está fazendo a corrupção. Justo. Ô, João, só para debater isso aí que você acabou de falar. Que nem você falou, que não pode, que se você rouba aqui, você não pode estar falando do político, né? Porque vamos dizer assim que lá, a Câmara, vamos citar, é o centro de tudo. O que eles decidem lá, vem para o país inteiro, né? Mas ela é, desculpa interrompê-lo, mas ela é, eu falo, nenhum deputado que está lá caiu de paraquedas lá. Então. Foram eleitos pelo povo. Então as pessoas precisam acompanhar melhor isso em também. Quem elas votam, não é? Então, não só apontando lá, mas apontando o erro... Qualquer lugar, central. Das câmaras municipais até o Senado, isso. Até a presidência da República. Vamos apontar o principal fator do erro. Sim, a educação é o erro. Por quê? Sem ela, a gente não tem formação. É o que está acontecendo. As pessoas estão se formando sem a educação. O jovem hoje, ele não é preparado para sofrer estresse. Ele não consegue agir sobre estresse. Que o país está sofrendo. Então, não sabem como agir. Então, o pessoal fala assim, o jovem é influenciado por tudo. Entendeu? Mas a gente elegeu eles. E eles não representaram. E o que eles estão fazendo lá dentro atinge a gente.
de volta. Ou seja, foi uma péssima escolha que o pessoal não se junta para fazer a diferença. E é o que precisava fazer. Vou tirar meu título de eleitor e eu quero que em 2018 o pessoal faça a escolha consciente. Claro, claro. Bom, para encerrar esse bloco aqui, eu queria que o Juninho tocasse uma música bonitinha aí, Juninho. Depois a Isabela vai tocar mais um pouquinho, Isabela. Oh, só um pedacinho pegando tudo isso que foi dito aí. Você vê que eles são todos bem informados, né? Eu tô aqui impressionado. Isso porque eles são jovens de escola pública, né? Quando as pessoas falam que a escola pública é desastrosa, o que vale na escola pública não é o papel do governo, não. O governo faz nada. Pelo contrário, tira recurso o tempo inteiro da escola pública. Os professores estão há 3 anos e meio sem reajuste de salário. Vão ficar mais 2, porque o Alckmin aprovou uma lei na Assembleia congelando o salário de todos os servidores, não só da educação. Saúde. Mas nem por isso os professores deixam de ter os seus compromissos, as suas responsabilidades. E formam. Você vê como eles têm conhecimento, hein? Eles estão no segundo, estão terminando o segundo ano do ensino médio, estão indo para o terceiro. E dá gosto aqui, me sinto muito, muito feliz de poder estar conversando com essa moçada aqui, tão consciente. Aproveitando o que você falou da escola pública, é um grande erro que as pessoas falam que a escola pública não presta, que... Não, a escola pública, ela é uma escola como todas as outras. Aí não tem diferença entre a escola pública. Meus professores mesmo falam. Não tem diferença entre a escola pública até e a escola... Até porque muitos professores que dão aula na escola pública saem correndo para dar aula na escola particular. Sim, então a escola pública, ela não é diferente da escola particular. A única coisa que muda é que na escola particular os alunos têm interesse, porque os pais estão pagando. Então eles têm o dever... de fazer aquilo. Se os alunos tivessem esse mesmo dever de estudar na escola pública, a escola pública ia ser muito melhor. Pô, com certeza, com certeza. Muito bem colocado. Exato. Juninho. Bom, pegando tudo isso daí, vamos fazer um pedacinho aqui. Vamos fazer um pedacinho. Um Renato Russo de novo. Então vai. E o que foi escolhido é o que se escolheu. E o que foi prometido, ninguém prometeu, nem foi tempo perdido. Somos tão jovens, tão jovens, tão jovens. Muito bom, Juninho. Viva a juventude. Viva. Consciente. Viva. Nós voltamos num minutinho com o nosso último e derradeiro bloco aqui desse programa que estreia o ano de 2018 com um bom astral para todos vocês. Nós voltamos já já. Fique conosco. A revista Mídia Magazine tem um compromisso sério com você. Sua distribuição é gratuita em Catanduva e mais 8 cidades da microrregião. Você pode também acessar o sistema PageFlip no site www.mediamagazine.com.br e terá acesso a cultura, turismo social, comportamento, entrevistas, atualidades, arquitetura, saúde e muito mais. Revista Mídia Magazine. 8 anos com você. A revista Mídia Magazine tem um compromisso sério com você. Sua distribuição é gratuita em Catanduva e mais 8 cidades da microrregião. Você pode também acessar o sistema PageFlip no site www.mediamagazine.com.br e terá acesso a cultura, turismo social, comportamento, entrevistas, atualidades, arquitetura, saúde e muito mais. Revista Mídia Magazine. 8 anos com você. Thank you.
Você conhece o Paulo Zulu modelo? Como veio ao mundo? Quer dizer, esportista. Mas aposto que não conhece o seu lado confeiteiro. Que é isso, Zulu? Você todo trabalhado no açúcar? É açúcar Guarani. O que não pode é ficar parado. Bora se mexer? Ô Zulu, explica esse negócio de açúcar direito. Eu também posso? Descubra em guaranimaisqueaçucar.com.br. Guarani, mais que açúcar. Olá, pessoal. Todos sabemos que este ano foi um ano bastante difícil, que nós tivemos que ser muito criativos para superarmos todos os obstáculos vivenciados. A economia foi difícil, o trabalho foi difícil, enfim, todas as famílias sentiram um pouco na pele o que foi o ano de 2017. Está chegando o Natal, e o Natal é o momento da gente se unir, da gente confraternizar, sobretudo com as pessoas que nós amamos, com os nossos familiares. Independentemente dos presentes, o que vale mesmo é aquele abraço carinhoso, aquela convivência fraternal que a gente pode ter ao lado de quem nós amamos. E eu aproveito esta oportunidade para desejar a todas e todos um Natal com muita luz, com muito amor, com muita paz e, sobretudo, com muita alegria. E nós sabemos que 2018, Catanduva irá comemorar o seu centenário. Vamos juntos, olhando o futuro, com muita esperança no coração, sabendo que o ano que chega, a gente fica com aquela expectativa muito alta, a gente quer realizar os nossos sonhos. E o meu desejo é que todos possamos lutar, trabalhar firmemente, acreditar no nosso futuro, para que tenhamos conquistas importantes para a nossa vida, para a vida da nossa cidade, que vai virar uma cidade centenária, para a vida do nosso estado e do nosso país. Que nós tenhamos um país melhor, mais justo, mais igual, onde a generosidade e a solidariedade estejam no coração de todos. Um ano excepcional para todos vocês. A Odontológica Bianchi é especializada em tratamentos cirúrgicos, como cirurgia bucomaxilofacial e implantes. Tratamentos estéticos, como clareamentos, facetas de porcelana e lentes de contato. E os melhores tratamentos ortodônticos. A Clínica Bianchi está localizada na Rua Manaus, 825 Centro. Telefone 3522-0095. Natal é a época de renovar as esperanças, períodos de confraternização, de união, de refletirmos em seu significado. É tempo de reflexão ao sentido da vida, tempo de nos alegrarmos, de nos prepararmos também para um novo ano. A todos os catanduvenses, desejo que a data seja comemorada com alegria, seja abençoada, repleta de sorrisos e troca de experiências, de abraços, de amor. Esses são os votos desse vereador que busca sempre pelo melhor para a nossa cidade, a nossa população. Feliz Natal!
Então, vocês são irmãs? Sim, são. Como é que você chama? Noemi. Noemi. Noemi, você vai com ela para Ribeirão Preto? Sim, estudamos juntas. Estuda junta. E você tem quantos anos? 19. Mas você vai fazer a faculdade de música ou não? Sim, futuramente. Tô agora você está... cursando a faculdade de administração. Ah. São 4 anos e futuramente, depois, estabilizar a minha vida, pretendo fazer... faculdade de música. Vocês se apresentam profissionalmente? Sim. Porque ela falou que sim, vai, né? Você gente também? A toca em Lins, na Sinfônica Jovem de lá. No Projeto Alma, temos a orquestra lá, a orquestra de câmara, o Alma, né? E tem os trabalhos por fora. Essa orquestra de Sinfônica de Lins, Orquestra Jovem Sinfônica de Lins, ela se apresenta em vários lugares? Sim, sim. Que bom. Cidades da região, uma orquestra profissional. Que beleza. Nível profissional. Ribeirão também, mas Ribeirão são estudantes. Uhum. É uma orquestra do nível profissional, mas de estudantes, como nós. Sim. Que estudamos sim. música. Sim. E fora os trabalhos por fora, a gente que faz bom. Casamento, recepção, entradas de 15 anos, festa. Que linda. A hora que eu fizer alguma festa, vou convidar você pra mim. Mas aí eu choro, porque o violino é um instrumento que me emociona muito, muito, muito. Sempre. É, acho que é um instrumento mais parece aquele instrumento que entra fundo na alma da gente. Sim, né? A música entra, né? Entra, claro. Obrigada. De nada. Viu? Ela veio dar uma palhinha aqui. Ela estava lá sentada com os pais dela e eu convidei para ela entrar aqui no nosso último bloco. Mas nesse bloco eu queria aqui jogar mais uma das últimas perguntas. Qual, diante desse cenário todo que vocês falaram, né, de vários assuntos que nós tratamos aqui, começa por você, Isabela. Qual a expectativa, qual a perspectiva de futuro que um jovem pode ter no Brasil hoje? E a sua em especial, né? O que, que você espera desse país para a sua vida, para a vida das pessoas que você ama, enfim? Assim, você acredita nesse Brasil ainda? Como é que tá? Assim, acreditar no Brasil, eu acredito. Só que eu acho que precisa de uma melhora das pessoas em si. Uhum. Não só, tipo, na política, não só na política em si, mas sim nas pessoas. Eu espero que melhore bastante em 2018, porque esse 2017 ele foi muito difícil para todo mundo. E em 2018 eu espero que seja melhor e... Você vê que o país tem espaço para os jovens ou você vê isso ainda com muita dificuldade? Assim, você acha que o Brasil é um país que dá oportunidade e isso aqui eu quero que vocês já vão pensando aí para os mais jovens? Assim, está bem difícil. Tipo assim, acreditar que vai ter oportunidades... para jovens. Eu já cursei o ensino médio e terminei. Uhum. Mas eu espero que melhore, assim, para os que vão terminar, assim como eles, que eles vão fazer o terceiro, eu espero que seja melhor, porque tá, a educação hoje está muito ruim e eu acho que... Com poucas perspectivas. Com poucas perspectivas, assim. Mas eu espero que melhore esse ano. Tá. E você, Thalia? Eu acho que, assim, por um certo ponto, às vezes, eles até, o Brasil nos dá uma certa oportunidade de até para ingressar numa boa universidade. A gente tem alguns projetos com FIES, mas que dá oportunidade para o jovem cursar. Mas, às vezes, eu acho que deveria abrir mais algumas oportunidades. Assim como o João Carlos falou de sociologia, filosofia e tudo mais. E ele vai cursar... E eles estão querendo tirar esse ramo do ensino médio, das aulas. E o que vai ser dos alunos que vão estar no ensino médio e falar, mas eu não estudei. Então, eu acho que tem a crescer, tem muito a crescer, mas isso vai depender muito das pessoas. Tá. Principalmente do jovem, que todo mundo fala, e levar o Brasil para frente, né? Sem dúvida. E Gabriel? Bom, ela oferece com bastante dificuldade, né? Com aquela moldura, aquele engessamento, né? Uhum. E que nem você falou, só dando ênfase no bloco anterior, né? Que você falou que estão tirando cada vez mais recursos da escola pública, né? Estão tirando cada vez mais recursos. Isso é uma verdade, tanto que
Eu me recordo quando fecharam uma escola, que os alunos chegaram a fazer uma greve dentro da escola, aí teve que ser chamada a polícia para estar lá averiguando e retirando eles para... Houve um Ocupa, Ocupa Escola. Ocupa Escola, é isso. Aí eles estão fechando cada vez mais escolas, cada vez menos matérias, cada vez aquela pincelada em cima de tudo, sabe? Para aquela alienação que eu gosto de falar. Mas você, quais são as suas perspectivas? Você pessoalmente, o Gabriel, o que o Gabriel espera... para o futuro do Brasil? Eu espero um país onde as pessoas em si, de modo geral, sejam solidárias, sejam mais conscientes, sejam mais inteligentes, sejam mais, tenham mais paixão por aprender, tenham mais paixão pelo estudo, tenham mais paixão pela educação, né? Tenham mais paixão umas pelas outras. Eu vejo um país onde a economia cresça, né? Onde a economia possa crescer, onde possa abrir lugares para o aluno, para o jovem poder se expandir, né? Para ele não... ter mais esse medo, mais oportunidades, porque o jovem hoje em dia ele está com medo, muito medo de crescer. Do futuro. Do futuro. Melhoras, mais melhoras e menos críticas e cada um fazer sua parte. É isso que eu acho. Que assim eu acho que vai haver uma melhora sim, se cada um fizer sua parte. E o João? Na minha opinião, assim... O que eu espero para o Brasil é uma melhora. Eu acho que todo mundo que você perguntar vai querer essa melhora. Pessoas querem o melhor, né? Sim. Mas a sua esperança está viva dentro desse cenário brasileiro todo? A minha esperança vai continuar viva enquanto eu viver, eu acredito. Porque se eu não tiver esperança, se eu não tiver esperança que o Brasil melhore... Eu que sou uma pessoa que está dentro do Brasil, está vendo o que está acontecendo nele. Se eu não tiver essa esperança, quem vai ter? Então, eu não posso esperar que os americanos tenham essa esperança em o que o Brasil melhore. Eles não vão ter. Eles estão um pouco se lixando. Exatamente. Eles estão se preocupando com o país deles. E é isso que a gente deveria fazer, se preocupar com o nosso país e não com os outros, não com os de fora. E se preocupar com o nosso país, que aí o nosso país vai para frente e vai ter uma melhora aí no nosso cenário brasileiro. Então é isso que eu estou falando para você também, que tem que levar em conta. A mídia, como você disse, eu tenho um professor de história meu, professor de história, e um de filosofia. O de filosofia me ensinou isso, o professor Rafael. Ele falou que antigamente existiam três poderes, que eram executivos, legislativos e judiciário. Com essa evolução na tecnologia, criou-se um novo poder. Que é o poder da imprensa. A mídia. Da mídia. Exatamente, né? Que manipula. Que manipula. E ela manipula muito mesmo. Tanto a política, quanto a economia, quanto a cultura. Exatamente. Bem, vocês viram aqui que eles têm 10 firmes. E eu os trouxe aqui porque eu acho que nós estamos vivendo um momento no Brasil... que muita gente está desanimada, muita gente está cabisbaixa, muita gente está desacreditada nas pessoas, nas instituições, na política, no país, enfim. Né? E eles não, eles têm essa visão, ainda claro, que precisa, tem muito para amadurecer, tem muito para evoluir, para crescerem, até pela pouca idade que eles têm, mas eles têm uma esperança importante no país. E eu acho que é essa esperança renovada que a gente tem que entrar neste 2018 que está se iniciando. Né? Porque muita coisa também depende de nós. É claro que nós esperamos sempre que os nossos governantes, que as nossas autoridades também façam sua parte, né? Com responsabilidade, com compromisso, com critérios, com prioridades. E essas prioridades têm que estar a educação, que nós falamos muito aqui, tem que estar a saúde, que nós falamos, a oferta de serviços, de oportunidades de trabalho, de emprego, sobretudo para eles que estão começando agora, né? Então, vão finalizar um ciclo da vida deles, vão reiniciar outro, mas reiniciando com uma expectativa importante. E é essa expectativa que nós não podemos perder. Nós temos que continuar tendo dentro dos nossos corações e transformando isso, materializando isso, executando, realizando mesmo, realizando aquilo que nós acreditamos. Cada um no seu espaço, cada um naquilo que tem vontade de fazer, naquilo que acredita, mas sempre levando em conta, nunca deixando de perder de vista, que nós temos que respeitar as diferenças, que nós temos que respeitar
a diversidade. Não importa se ela vai fazer música, se o outro quer fazer teatro, que o outro vai ser um cabeleireiro, se o outro vai ser médico, se o outro vai ser engenheiro, se o outro vai querer ter um comércio. O que importa é que as pessoas têm que ter esta condição favorável na vida, no mundo, no ambiente onde elas estão. E isso precisa ser garantido. Essa garantia dos direitos, essa garantia do ir e vir, precisa estar assegurada por todos aqueles, por todos nós que temos responsabilidade sobre eles. Inclusive vocês que estão aí em casa nos assistindo, a quem eu aproveito para desejar um feliz ano, que a gente possa sempre ter um 2018 melhor do que o ano de 2017. Que esse país possa ser mais generoso, que esse país possa ser mais fraterno, que esse país possa ter mais solidariedade entre seu povo, e sobretudo que nós possamos reduzir as profundas desigualdades que nós temos no Brasil. Desigualdades socioeconômicas, que são o grande motor de tudo aquilo que acontece de ruim no Brasil. A violência, a agressividade, o desemprego, a pobreza, a miséria, isso tem causa. A causa disso são as desigualdades econômicas, que o Brasil ainda é um dos campeões do mundo. Vamos lutar, vamos torcer, vamos nos empenhar para que essa situação possa ir gradualmente se alterando. Um super 2018 para todos vocês. Aproveito a oportunidade para agradecer aqui. Nós estamos aqui no Buffet Gevera, um espaço agradabilíssimo, super legal. E se você não conhece, deveria vir conhecer, muito bonito. Agradecer a Vera por ter nos cedido esse espaço aqui, a todos os seus filhos, a todo o pessoal aqui que está com ela, construindo esse espaço de lazer, de entretenimento. E agradecer a todos vocês, que durante todo o ano de 2017 foram a grande motivação da realização do Lado a Lado com Beth. Então eu queria que o pessoal vai tocar uma música, mas antes disso eu queria que a gente levantasse, todos nós. Vem cá, ô Pico Ruxa. Vem cá com a titia. Vem cá. Vem cá desejar um feliz ano novo. Feliz ano novo! Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Se é sem querer, quem é que vai nos proteger? Será que vamos ter que responder pelos erros a mais, eu e você? Entre monstros, a nossa própria criação. Serão noites inteiras, talvez por dentro da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução para que esse nosso egoísmo não destrua nosso coração. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos conseguir vencer? Brigar pra quê? Se é sem quem é que vai nos proteger? Será que vamos ter que responder pelos erros a mais, eu e você?
Feliz 2018!